O presidente Macron, ele tem dificuldade no Congresso. Ele tem dificuldade no Congresso. E se a gente puder conversar com os nossos amigos mais à esquerda para poder ajudar a que seja aprovado um acordo do Mercosul, nós vamos fazer. Não tenha dúvida que nós vamos conversar com todos os amigos que a gente tiver aqui na França para ver se a gente consegue convencer as pessoas da importância. Porque não é o protecionismo que vai ajudar. Ou seja, é muito engraçado esse mundo, porque dos anos 80 para cá, tudo que as pessoas falavam é de quanto mais abertura, melhor, quanto mais livre comércio, melhor. Você dá conta agora, quando chega, às vezes, dos países em desenvolvimento competir em igualdade de condições, os mais ricos viram protecionistas. Então, não tem nenhum sentido. Quanto mais livre for o comércio entre nós, desde que cada um garanta aquilo que é considerado essencial, eu acho normal que a França tente defender a sua agricultura. Acho normal. Pode ser um ponto de mais dificuldade de inflexão. Mas é normal que eles também compreendam que o Brasil não pode abrir mão das compras governamentais. Porque se eu destacar para eles as compras governamentais, a possibilidade de fortalecer a indústria nacional chega a zero. A possibilidade de você permitir que pequenos e médios empresários possam produzir para o Estado comprar chega a zero. Então, não é possível. Mas o fato de ter dois pontos, que são dois pontos nervosos e dois pontos considerados essenciais para os dois lados, olha, a gente pode não fazer acordo com esse, mas vamos melhorar outras coisas. Como eu sou um ser humano que acredito muito na capacidade de negociação, eu acredito que toda vez que dois seres humanos sentam em torno de uma mesa, por mais divergência que existam, é possível que a gente termine com um acordo. É assim que é a lei da natureza, e é isso que nós vamos conseguir fazer. Nós precisamos fazer o acordo com a União Europeia. E a União Europeia precisa fazer o acordo com o Mercosul, com a América do Sul e com a América Latina. Porque a União Europeia não pode ficar, sabe, sendo a fatia de mortadela entre a nova Guerra Fria, entre Estados Unidos e China.